Muito bem. Voltamos direto dos estúdios da Rede TV com o nosso programa. E hoje nós temos como nosso convidado o deputado Marco Feliciano, eleito este ano presidente da Comissão de Direitos Humanos e Minorias da Câmara dos Deputados. Em renúncia, você não pensa pela pressão? Não passa pela minha cabeça em momento algum. E também ninguém pode te tirar de lá? Regimentalmente não há dispositivo nenhum para isso. Só se eu renunciar, o meu partido me expulsar. Como o meu partido me apoia 100% nessa empreitada e eu não penso em renunciar, permaneço. Você fala muito que a maioria está com você. Eu já disse no nosso primeiro bloco, a maioria brasileira está com você. Você recebeu 900 mil mensagens de orações no seu Facebook. Isso. É uma votação, uma página de votação, uma petição pública. Já lhe ocorreu mandar fazer uma pesquisa verdadeira para saber a quantas anda os que estão contra e os que estão a favor? Eu acho que eu nem precisei fazer isso. O portal IG, semana passada, colocou sobre o casamento gay, que a grande questão, as pessoas entenderam que os ativistas gays são os que me perseguem mais. Então, o portal IG colocou sobre o casamento gay. E as pessoas que são contra explodiram na votação. Então, isso já foi feito. Eu não tenho nem condições disso, né? O Brasil é muito grande. Se tivesse dinheiro, até mandaria fazer. Agora, quais são as prioridades da comissão? Porque até parece que essa comissão só trata de assuntos de sexo. E até agora não se tratou de nenhum outro assunto. Essa comissão era desconhecida, vazia. Todos os projetos que foram votados o ano passado, somente 2 deputados, veja só, tem 18. E titulares, mais 18 suplentes. Somente 2 deputados é que eram relatores dos projetos. O ano passado ela votou só 7 projetos. Eu era membro da Comissão de Constituição e Justiça. O ano passado a Comissão de Constituição e Justiça votou quase 1000 projetos e requerimentos. Essa Comissão de Direitos Humanos, 7. Então é uma comissão de mérito. Ela recebe denúncias, apura denúncias e vai trabalhando. Só que até o começo do ano, até o ano passado, essa comissão lidava quase somente com esses assuntos. Tinham outros assuntos, sim. Mas eu descobri outras formas de trabalho que podem ser feitas. Por exemplo, nós fizemos, até agora, desde a eleição, foram feitas 5 sessões. Das 5 sessões, consegui realizar 4. Uma, os ativistas não deixaram. Dessas 4 sessões realizadas, nós falamos sobre uma cidade da Bahia, que era Santo Amaro da Purificação. Mais de 1000 pessoas lá morreram com contaminação por chumbo. A terra do Caetano Veloso? Exatamente. Fazia 3 anos que havia dentro da comissão um pedido de requerimento para uma audiência pública. Ninguém nunca colocou em pauta, nem colocar em votação. Logo que eu assumi, peguei e coloquei em votação, aprovamos, fizemos a audiência pública. Graças a Deus, 2 ou 3 semanas depois, o Ministério Público olhou para a cidade e já ordenou a construção de um hospital para cuidar das pessoas, e parece que o Judiciário também já trabalha em questão de indenização. Ou seja, se terminasse hoje o meu mandato como presidente da Comissão de Direitos Humanos, já havia produzido um fruto real, que nunca havia sido produzido. Não é afeita a sua comissão os nossos compatriotas que estão presos lá, os corintianos que estão presos? Com certeza. Inclusive eu fiz um requerimento pedindo para o presidente permitir que eu fosse a Bolívia para ver em que situação estávamos os corintianos. Só que nós votamos o requerimento na quarta-feira. Na quinta-feira, quando eu fui ao presidente, já havia saído uma comitiva de uma outra comissão para ir lá. Então, como já tinha uma comitiva lá, eu achei por bem não ir, mas a imprensa toda divulgou que eu fui tolhido, que o presidente não queria que eu fosse. Então, existe um jogo que é muito desigual. As pessoas tentam macular a imagem de alguém. Eu acho que eu vendo jornal, Mauri. Acho que tudo que sai o povo compra. Então, vamos falar desse menino aí. Qual é a sua opinião sobre a diminuição da maioridade penal, de 18 para 16 anos? Sou a favor, é uma bandeira do meu partido. Meu partido, inclusive, apresentou isso, já apresentamos no Colégio de Líderes para que seja votado. As pessoas não podem sair impunes. E isso não pode ser jogado nas costas da sociedade, dizendo que o menino é porque ele vem da pobreza, é disso ou daquilo. Menor de idade, com 16 anos, já pode votar. Por que não pode pagar pelos seus crimes? Ah, é o medo de colocar ele junto com outros bandidos mais velhos, que se cria então um espaço para que esses meninos paguem pelos seus crimes até os 18 e quando atingirem a maioridade, então vão para uma penitenciária. O que não pode é o pai de família que teve seu filho assassinado, como há pouco tempo teve um menino, o menino desaparecer da história, a família ficar sem a criança. E agora o Brasil inteiro falando que não se pode diminuir a maioridade penal, porque isso vai ferir os direitos do adolescente.
Sou a favor. Olha só, empresas estão ligando, é verdade? Agora? Empresas estão ligando querendo licenciar produtos Marco Feliciano, como o gel Feliciano. É verdade. Aliás, a propósito... Mas é gel de cabelo, né? É gel de cabelo. Ufa. Gel de cabelo. Nós não temos aí o André Frateschi falando sobre a vaidade do deputado Marco Feliciano. Você é uma pessoa vaidosa. Eu sou uma pessoa que na me sua cuida. Aparência. Eu me cuido, eu tento me espelhar em você. Você é um gentleman, um elegante, talvez o apresentador mais elegante do Brasil. Veja o André Frateschi aqui falando. Deputado, eu gostaria de saber aonde que o senhor faz a sobrancelha, porque realmente sempre está muito bem feitinha. E a outra coisa que eu gostaria de saber é se a lente azul que o senhor usa ajuda o senhor a ver o céu mais azul e conversar com o senhor. Poxa vida, sobre a lente azul, meu olho está castanho. Esqueceu-se das lentes azuis hoje. Não usa lentes azul. Perguntaram se eu usava silicone. Onde? No bumbum. Não é verdade. Um jornalista foi lá na cama e falou, é verdade que o senhor põe silicone? Eu falei, o que mais vocês querem? Um metro sexual ou um quilômetro sexual, né? Ao nobre cidadão que perguntou, a minha sobrancelha é feita na minha cidade, faço na mesma cabeleireira da minha esposa. E, veja só, estou até alguns dias sem fazer e se puder dar um close aqui, as pessoas vão ver que ela é acirrada, né? Então eu me cuido, gosto de cuidar do meu cabelo, gosto de cuidar da minha sobrancelha, porque geralmente a gente tem que ir pelo conteúdo. Mas como as pessoas não gostam de ver muito meu conteúdo, então pelo menos a embalagem a gente capricha. Aí sobre essas empresas, é só entrar em contato comigo, que é interessante. Está disposto? Poxa, por que não? Disposto. Em 1996, me parece, nós também apuramos, você teria dito que teve uma experiência sobrenatural com Deus. E no seu livro Chamada de Fogo, você conta que foi visitado pelo Senhor e que lhe deu uma tarefa. Um dom, um talento. Mauri, eu sou pentecostal. O evangélico pentecostal é aquele que acredita em dons do Espírito Santo. Assim como tem os católicos carismáticos, que acreditam nos dons do Espírito Santo. Inclui-se nesses dons revelação, profecia, línguas, interpretação de línguas. Eu creio em visitação sobrenatural. Assim como acontecia nos tempos da Bíblia, Daniel foi visitado pelo Espírito Santo, Ezequiel foi visitado pelo Espírito Santo, o pai de João Batista foi visitado pelo Espírito Santo, João o apóstolo em Apocalipse foi visitado. Na história da igreja, dezenas de pessoas foram visitadas e eu fui visitado pelo Espírito Santo na minha casa. Recebi a presença de Deus de uma forma sobrenatural, a ponto de o tempo ter parado, porque parecia não se passar 5 minutos, e quando eu dei conta já era quase 1 hora. Eu fiquei tomado pelo Espírito de Deus e recebi naquele dia uma incumbência. Deus falou ao meu ouvido naquele dia que onde eu não fosse, a minha história iria. Eu já preguei em mais de 70 países do mundo, e no Brasil mais de 2.000 cidades, pessoalmente, lá na cidade pregando. Me tornei conhecido, não tive 211 mil votos porque sou bonitinho. Feliciano, você antes disse, você há quanto tempo exerce a função de pastor? Eu como pastor, eu fui ordenado ao pastorado com 25, mas eu prego desde os 13 anos. Eu tinha 13 anos de idade quando comecei a pregar. Eu seria padre, porque estava dentro do catolicismo, fui coroinha, fui um dos primeiros meninos do estado de São Paulo a fazer a primeira comunhão com 10 anos de idade. Eu tinha já uma veia religiosa, né? E aí acabei me encontrando dentro do movimento evangélico, porque o movimento evangélico ele usa a mesma Bíblia, só que é um pouco mais vivo o evangelho. As pessoas têm mais oportunidade. Mas não nem é todos só os evangélicos compactuam das suas convicções. Toda unanimidade é burra, já dizia o grande nobre brasileiro. Não tem unanimidade. Não tem unanimidade, disso. Nem gostaria de ter. É preciso ter o contraditório. Senão não seria democracia, seria ditadura. Você tem pretensões políticas mais elevadas? Eu amo o legislativo, eu me encontrei no legislativo, embora eu nunca tenha sido nem vereador, é o meu primeiro mandato, tenho 2 anos e pouco. Você foi direto para deputado? Direto a deputado federal. Eu me apaixonei pelo legislativo, acho que existe uma oportunidade grande de você fazer coisas boas, de criar projetos, de discutir o pensamento futuro do Brasil. Eu sonho sim com o Senado. Mas eu sei que por São Paulo é muito difícil, e ainda mais agora, o ano que vem é só uma cadeira, né? Então é duplamente mais difícil. Então para o ano que vem, se tudo der certo, eu quero continuar sendo deputado, adquirir mais experiências, e no futuro, só Deus sabe. O meu partido
deve lançar uma chapa pronta para o ano que vem, inclusive com cadeira a presidente da República. Ou você convence a todos que tudo que falam a teu respeito não é verdade, ou você jamais será eleito para nenhum cargo público. Veja, você só, não acha? Lula passou... Isso aqui é, porque... Quantos anos o Lula passou como sendo chamado de monstro por todo mundo? Até nas igrejas ele era chamado de gente que tinha pacto com o diabo. As pessoas falavam isso, vão, ele vai fechar todas as igrejas. Passou os anos, ele conseguiu provar que não era nada daquilo. Como eu te disse, Amari, o grupo que me persegue é um grupo pequeno que faz muito barulho. O pai de família que está assistindo agora, a mãe de família que está assistindo agora, as pessoas que têm esse feeling de ouvir a pessoa pela primeira vez, estão percebendo que eu não sou um monstro, não sou um tirano, não sou um ditador, sou um pai de família, sou casado há 20 anos, tenho 3 filhas que têm verdadeira adoração por mim, sou um evangélico praticante, já fiz missões de paz pelo mundo inteiro, ajudei o ano passado, sendo membro da Comissão de Direitos Humanos, que eu era membro da Comissão de Direitos Humanos, conseguimos tirar um homem do corredor da morte no Irã, através de toda a influência que eu tive, indo buscar apoio do ministro Patriota e outros mais. Então eu tenho uma história. Agora, o que as pessoas têm que entender é que todo racista e todo homofóbico tem histórico de racista e homofóbico. Procure a minha história. Eu não tenho. Eu sou um pregador. Agora, é desumano o que estão fazendo comigo. É desumano as pessoas irem para dentro da minha igreja, esperarem eu falar qualquer coisa que na mente deles é isso ou aquilo, pensarem e colocarem na imprensa. É desumano pegarem vídeos meus de 14 anos atrás e colocarem agora. Imagine que qualquer crime prescreve em 5 até 10 anos. Agora pegaram um vídeo de 14 anos, olha o que fizeram com o pai do Dinho. Então, não se faz isso. As pessoas deveriam perguntar, deveriam ter consciência. Isso é crueldade. Lech Walesa, já ouviu falar dele? Um polonês, prêmio Nobel da Paz, um dos homens que mais lutou pelos direitos do trabalhador do mundo, escreveu há 3 semanas atrás num jornal, dizendo assim: a comunidade LGBT, dos gays, são cruéis, porque eles castigam os héteros. Proibiram ele de fazer palestras nos Estados Unidos da América. O homem que mais lutou por direitos humanos nesse mundo, um dos que mais, é o prêmio Nobel da Paz, não consegue entrar nos Estados Unidos para fazer palestra, porque o movimento LGBT perseguiu ele demais. Você pega... Luciano, mas, desculpe, eu fazer, sim, um parênteses. Você está falando do pai o pai do Dinho, dos Mamonas. Aqui, em vídeo, na internet, o deputado diz que Deus matou os Mamonas assassinas por colocar palavras torpes na boca das crianças. E não existe esse vídeo. O vídeo existe, mas é um vídeo de 14 anos atrás. Mas você falou que não falou o nome do Mamonas. Mas não falei Mamonas, não existe nada lá que ligue o nome aos Mamonas. Saiu até na imprensa já sobre isso. Então existe uma intenção maldosa de se vender jornais, de se vender ideias. Eu tenho também um assessor de imprensa, ele disse: pastor, enquanto o senhor provocar furor, ir para as TVs, dar Ibope, ontem, por exemplo, tive no programa do Ratinho, ficou em segundo lugar, em todo o tempo, em todos os lugares que tem ido, é assim, as pessoas vão continuar falando do senhor. Enquanto vender jornal, se fala. Só que faça, mas faça direito, não coloque em verdades, não sejam imparciais, sejam corretos. Apesar de ser correto, é um problema. Teve uma moça do SBT, Raquel Sherazade, jornalista, ela fez uma defesa da democracia, não foi sobre mim, uma defesa da democracia. O grupo interno dentro da própria emissora de artistas quiseram a cabeça dela. Todo mundo que fala contra o movimento sofre nesse país. A Rede TV é sua emissora. Eu estive procurando, ficou 24 horas fora do ar por uma manifestação provocada pelo movimento LGBT. Detalhe, nem na Venezuela isso aconteceu até hoje. Ninguém conseguiu tirar uma emissora 24 horas do ar. Mas no Brasil conseguiram tirar a Rede TV por causa de um programa onde alguém citou alguma coisa sobre o movimento gay. Aqui em São Paulo temos o Instituto Mackenzie, que é de origem presbiteriana. Quando o reitor da universidade fez um posicionamento sobre o casamento gay, quase depedraram a universidade. Então trabalha-se na base da pressão, do grito, forçando. Isso não se faz. Democracia é direito de todos. Eu tenho liberdade de expressão. Não existe nesse país o que querem fazer comigo: crime de opinião. Isso foi banido quando a ditadura terminou. Eu estou num país livre. Posso falar, tenho liberdade de falar. Como parlamentar ainda, tenho liberdade dupla, porque eu tenho imunidade nas minhas palavras. Mas querem fazer é uma história que não existe. Querem me crucificar. Muito obrigado. Eu que agradeço. Deputado Maurinho. Marcos Feliciano, vocês tiveram aí todas as acusações que pesam sobre o deputado, falamos de tudo, não é? Falamos sobre aborto, falamos sobre homofobia,
O que mais que falamos? Sobre direitos humanos. Direitos humanos, falamos sobre... A minha vaidade pessoal. Falamos sobre a sua colocação que os católicos adoram Satanás e vocês ouviram todas as suas respostas. E fica a critério de vocês. Deputado, muito obrigado. Eu que agradeço. Pela sua presença. Eu estava ansiando pela sua presença para poder me elucidar mais. Eu quero encerrar esse nosso encontro colocando-o para cantar. Essa música qual é que nós vamos ouvir? Além do Rio Azul. É um hábito seu, durante a sua pregação, cantar? Sim, é um hábito meu. Eu sou pregador. Né? Esse é o seu CD? Esse é um dos meus CDs de música. Marco Feliciano canta A Voz da Verdade. Ah. As pessoas podem encontrar em todas as livrarias segmentadas, né, livrarias evangélicas do Brasil. E esse CD é para você. Assinei aí, uma lembrança obrigado. Minha para você. Muito obrigado, Marco Feliciano. Espero que vocês tenham recolhido... argumentos suficientes para fazerem nas suas casas as suas reflexões. Obrigado, Feliciano. Tamo juntos. Marcos Feliciano cantando. Não, não.